There's so many things I'd like to thank God for regarding this year. Firstly, it's amazing to me how God was working in each one of our lives, even before we met each other or arrived at the college. There are many amazing stories we can tell about how God provided a way for each of us to be here this year. He opened so many doors and gave each of us so many opportunities to be here. God watched over us as we traveled from Rio Grande do Sul, Guiana, São Paulo, and even Acre, Fortaleza, and in my case, Canada. I'm so thankful for God's provision and protection over our class and teachers and all we did this year. To end off, I'd like to ask God's protection and guidance over us as a class as we go from here and live out everything we learned during these 9 months together. Deus, desde que nós nascemos, antes de nós nascermos, nós sabemos em Efésios capítulo 3, capítulo 1, versículo 3, fala que antes da fundação do mundo, Deus, ele sonhou com cada um de nós, ele planejou cada um de nós. E logo que a gente começa a viver a nossa vida, sonhos nascem dentro de nós, sonhos são manifestados dentro de nós. Mesmo se nós conhecemos Jesus ou se nós não conhecemos Jesus. Porque não é porque nós conhecemos Jesus que Deus sonhou com você, ele sonhou com todos nós. Eu desafio vocês a continuarem a esse processo, sem medo de enfrentá-lo. Mas sabendo que vocês têm todo o potencial, toda a força, toda a glória dentro de vocês, porque o autor da vida mora dentro de vocês. Porque vocês são gigantes. Vocês têm um mundo para conquistar. Que vocês tenham um 2020 incrível, transformando todos aqueles que estavam longe, todos aqueles que são o seu círculo, de uma maneira grande. Na cruz foi suficiente para nos fazer completos por meio do amor. Convido meus colegas para declarar estas palavras. Eu prometo. Eu prometo. Revolucionar o meio em que estiver inserido. Revolucionar o meio em que estiver inserido. Influenciar a sociedade. Influenciar a sociedade. Com os meus princípios fundamentados em Deus. Com os meus princípios fundamentados em Deus. Libertar mentes. Libertar mentes. Declarar vida abundante. Declarar vida abundante. E amar ao meu próximo. E amar ao meu próximo. Viveremos com a certeza. Viveremos com a certeza. De que em Cristo descobrimos quem somos. De que em Cristo descobrimos quem somos. E porque vivemos. E porque vivemos. Seguindo em plenitude de rei e sacerdote. Seguindo em plenitude de rei e sacerdote. A jornada da vida. A jornada da vida. Enquanto manifesta os atributos de Deus. Enquanto manifesta. Através da missão que Ele mesmo plantou em mim. Através da missão que Ele mesmo plantou em mim. Eu sou um revolucionário. Eu sou um revolucionário.